A segurança pública, nós sabemos que, por mais que nós tenhamos o policiamento, nós precisamos de mais. Essa é uma verdade não só de Garanhuns, mas é uma verdade de todo o município, de toda a cidade. Olha, sobre esse problema que você está falando, é o seguinte. Hoje em dia, no Brasil inteiro, a violência está geral. Não tem aquela história de você dizer, numa cidade é calma e na outra é violenta. Porque a violência vem em geral em toda parte do nosso Brasil. A gente vê, sai na rua, só não vê uma viatura, não vê um policial, não vê nada. Só que em termos de tranquilidade, Garanhuns é mais tranquilo, porque você vê que essas próprias cidades pequenas que nós temos por aqui, tem muita violência, tem assalto direto, e Garanhuns não acontece nada disso. Garanhuns é uma cidade liberada dessas coisas. Por enquanto, é uma cidade calma. Apesar que está acontecendo muita coisa aqui em Garanhuns, né? Está chegando a droga, e as pessoas, os jovens que estão se metendo com drogas, não têm emprego para manter a droga e está começando a roubar. Então, coisa que você via Garanhuns com uma cidade calma, hoje em dia você já fica com medo, porque os jovens estão roubando muito para manter o seu vício. Precisamos de política pública. Não é o fato de termos muita coisa dando certo que não precisa ser feito mais nada. Sim, precisa ser feito mais alguma coisa para nossa cidade, e aí cabe aos nossos políticos, né? Fazerem leis, criarem política pública. Se melhorar 50% hoje, amanhã vai ter que melhorar mais 50% e assim sucessivamente, porque nós crescemos, os problemas eles existem, né? Hoje a gente solucionou um problema, amanhã, né, vai surgir outro problema. Então a rede de proteção precisa estar muito ativa, muito entrosada para que possa atender todas as demandas. Ali, papateiro. O cara que era casado com a minha sobrinha. Matava toda noite, ele matava, beba, caçava. Chegava em casa com uma bolsa e a mulher ia tratar. Por causa de R$2 ele morreu. Estava bebendo em casa, emprestou um carro na porta, assim, na rodagem. Acabei, você põe que era um litro de gasolina. Que era R$2 de gasolina. Quando o cara desceu, ele saiu queimado e foi pedir. O cara achou que ele disse umas coisas e atirou nele.